Quando que eu vou começar a fazer isso? Paz e bem. Olá, minha amiga, minha irmã, meu irmão em Cristo. Estamos iniciando, eu, Padre Carlos Henrique, hoje com o Arnaldo, ele que é estudante da escola diaconal para ser diácono permanente, e também unidos com vocês desde a nossa capelinha da Divina Misericórdia, aqui anexa à casa paroquial da paróquia Nossa Senhora dos Navegantes de Magalhães, Laguna. Nos unimos neste dia de quarta-feira da Semana Santa, neste clima de esperança. A nossa proposta, nosso intuito, nosso desejo é que este momento de oração seja um momento de esperança para nós, de buscar forças, de buscar coragem, de buscar cada vez mais motivações para viver este tempo, Semana Santa, diferente. São centenas e centenas de mortes, é verdade. Hoje, provavelmente, a primeira morte de Covid-19 na Cracolândia. E lá tem aproximadamente 1.000 moradores. E a situação se complica. Para os mais pobres, é importante lembrar que se complica ainda mais. Por isso nós nos unimos com Cristo pobre, com Cristo despojado, com Cristo que se entrega por nós. Neste momento, então, eu quero convidar você a abrir a sua palavra de Deus no Salmo, no Salmo 129, das profundezas eu clamo. Eu clamo ao Senhor. E podemos orar. Nas profundezas eu clamo a vós, Senhor. Escutai a minha voz. Vossos ouvidos estejam bem atentos ao clamor da minha prece. Se levardes em conta nossas faltas, quem haverá de subsistir? Mas em vós se encontro perdão, eu vos temo e em vós espero. No Senhor ponho a minha esperança, espero em sua palavra. A minha alma espera no Senhor mais que eu vigia pela aurora. Espere, Israel, pelo Senhor mais que eu vigia pela aurora. Pois no Senhor se encontra toda a graça e copiosa redenção. Ele vem libertar a Israel de toda a sua culpa. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amém. E com este salmo nós vamos nos preparando para ouvir o Evangelho de Jesus, depois orar o mistério do Terço da Divina Misericórdia. Este terço está tão oportuno. Alguém me dizia ainda hoje, como está sendo rezado este terço, Padre? Porque a gente pede por nós e pelo mundo inteiro. E o Covid-19 atinge o mundo inteiro. Os 5 continentes. Alguns mais, outros menos. Alguns com mais mortes, outros menos mortes. Alguns mais precavidos, outros menos precavidos. Mas nós precisamos da misericórdia de Deus para o mundo inteiro. Peçamos a luz do Espírito Santo para bem entender esta palavra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo,
Fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação, por Cristo Senhor nosso. Amém. O Senhor esteja conosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Então, um dos doze, chamado Judas Iscariotes, dirigiu-se aos sumos sacerdotes e lhes propôs: o que me dareis se eu vou lhe entregar? Eles concordaram em 30 denários. Neste momento, ele procurava uma ocasião para entregá-lo. No primeiro dia dos ázimos, os discípulos se aproximaram de Jesus e lhe perguntaram: onde queres que preparemos a ceia de Páscoa? Respondeu-lhes: ide à cidade a um tal e dizei-lhe: é uma mensagem do Mestre, minha hora está próxima em tua casa. Celebrarei a Páscoa com meus discípulos. Os discípulos prepararam a ceia da Páscoa, seguindo as instruções de Jesus. Ao entardecer, ele se pôs à mesa com os doze. E enquanto comiam, disse-lhes: eu vos asseguro que um de vós vai me entregar. Consternados, começaram a perguntar-lhe um por um: sou eu, Senhor? Respondeu: aquele que pôs comigo a mão na travessa, esse me entregará. Este homem vai, como está escrito sobre ele, mas ai daquele pelo qual este homem será entregue. Seria melhor para esse homem não ter nascido. Disse-lhe Judas, o traidor: sou eu, Mestre. Disse-lhe: tu o disseste. Enquanto ceavam, Jesus tomou um pão, pronunciou a bênção, o partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai, comei, isto é meu corpo. Tomando a taça, pronunciou a ação de graças e deu-a, dizendo: bebei todos dela, porque este é o meu sangue da aliança, que se derrama por todos para o perdão dos pecados. Eu vos digo que daqui em diante não beberei deste produto da videira até o dia em que o beberei convosco no reino do meu Pai. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Minha amiga, meu irmão, minha irmã, diante desta palavra de Deus, para a quarta-feira da Semana Santa, atípica em muitas catedrais, hoje é o dia em que se celebrava a missa do Crisma, própria da Quinta-feira Santa, mas para facilitar a participação de todo o clero da diocese, muitos bispos realizam nas quartas-feiras da Semana Santa. Mas este ano, a nossa missa do Crisma, da instituição do sacerdócio, foi transferida. Vemos Jesus diante daquela grande perseguição, diante da armadilha que estava sendo feita para diminuí-lo. E a gente fica muito fortalecido por ver a presença da força no Senhor. Mesmo nos caminhos mais difíceis que ele estava trilhando, nos derradeiros, como diziam os antigos, nos derradeiros dias da sua presença física neste mundo, forte, perseverante, firme, nada de desânimo, nada de abandonar a cruz, nada de desesperança. O que tem de fazer, faça-o depressa. É o Cristo firme na sua missão. E nós também,
somos convidados a ser fortes como Cristo, fortes como os primeiros apóstolos, fortes como as primeiras comunidades cristãs, fortes como quem tem fé. Momentos oportunos estamos vivendo de demonstrar a fé que temos. Não de demonstrar por demonstrar, mas de experienciar. Que Cristo não precise nos chamar de mulheres e homens fracos na fé. E hoje nós tínhamos a oportunidade de você estar se comunicando conosco através do Facebook, lá no seu comentário. Temos alguma coisa, Arnaldo? Sim, nós já temos cerca de 50 pessoas ao vivo conosco, entre elas a Terezinha Silveira Machado, Michele Mendonça, o Laércio da Cabeçuda, a Rosana Barros Silva, a Fafá Ramos Martins, a Fátima Tomás, o Luiz Medeiros de Farias, a Dona Laide Costa, a Dona Gregória Maria Reis. Nós temos aqui também a Marli do Paulo, aqui da Renovação Carismática da nossa paróquia, o Alex Batista Soares, a Elisângela Marcelino, Maria Aparecida Antunes Borger, Simone Cristina da Silva. São muitas pessoas que já estão interagindo conosco, conversando conosco, pedindo orações, mandando mensagens. E nós convidamos a você. Convide os seus amigos, repasse este link para eles, para que possam estar orando conosco, aumentando a esperança de mais rápido passarmos por este problema que está assolando não só o Brasil, mas o mundo inteiro. As pessoas vão colocando aqui, pedindo a bênção do Padre Carlos, pedindo que esta oração se estenda às pessoas de ruas, aqueles que não têm onde parar agora e estão mais sujeitos a tudo isso que está assolando conosco aqui. A Carla do Terro também está conosco. Tem bastante gente aqui conosco. A Érica Silveira Rodrigues, Jaqueline Bento, a Carla Limas, o Luiz Carlos Voz. Então já temos aqui dois colegas lá da Escola Diaconal, o Laerte e o Luiz Carlos Voz, que estamos acompanhando também junto. E assim vão indo, eles vão pedindo oração, pedindo que reze pelas famílias, pedindo que afaste essa pandemia, que leve paz, que leve mais sossego, mais tranquilidade para os lares. Orar, estar com Deus neste momento, é o que realmente nos fortalece, é o que vai fazer com que tenhamos realmente mais força para enfrentar tudo isso e passar com mais alegria e aproveitar este grande momento para conviver melhor dentro de casa com a nossa família. Vamos voltar a aprender a nos comunicar dentro de casa. Eu acho que este tempo está nos ensinando um pouco disso, Padre. Isso. Que às vezes a gente se comunica tanto com o exterior e dentro de casa é um chega e sai, um chega e sai e dorme, e a comunicação parou. E agora nós estamos nos sentindo a obrigação de conversarmos com os outros. E tem sido muito bom. Muitas pessoas têm feito exercício, muitas pessoas têm feito brincadeiras, gravado vídeos alegres e colocando nas redes sociais para impulsionar esta alegria e esta esperança com o povo. Que bênção! Obrigado a quem está participando, obrigado a quem está sendo criativa, criativo na sua casa, na sua família, com as atividades físicas. Quem quer dar um jeito. Hoje uma senhora também disse que estava fazendo muita atividade física diariamente, inclusive com danças. Eu lembro também a outra jovem senhora de Braço do Norte me mandou hoje lindas fotos de pães que ela e o marido estão preparando para doar algumas famílias carentes. Fizeram uma campanha entre amigos e preparando pães de casa, pães caseiros, da hora, gostosos, caprichados. Ela dizia ainda que o marido disse: puxa, quando você faz para nós não fica assim. Com certeza. O fazer para o outro, pensar no outro, dispor-se. Também as mulheres de boa vontade que estão fazendo, as mulheres e homens, empresas, microempresas que estão motivando a produção das máscaras de pano, as diversas campanhas, alguns lugares aqui de pontos comerciais, em Laguna,
estavam perguntando se podiam colocar lá algumas caixas para recolherem alimentos para as famílias necessitadas e se depois nós podíamos incluí-las junto nas entregas, com certeza. Este mês que passou já não tivemos a missa da coleta dos quilos para cestas básicas. As ajudas são bem-vindas, buscamos entregá-las da melhor maneira possível. Enfim, queremos evidenciar atitudes cristãs, humanas. Papa Francisco também, numa entrevista desses dias, de ontem, hoje, ele dizia: tenho orado mais, orado pelas pessoas, tenho me encontrado uma vez por semana com meu confessor para ver no que eu preciso melhorar ainda. E nós todos podemos, neste tempo, como dizia o Arnaldo, nesse tempo de nós nos encontrarmos mais com nossas famílias, dentro de nossas casas, tempo de nos encontrarmos mais conosco mesmos também. Como que está sendo esse ser pessoa, esse ser que pensa no outro, esse ser que quer o bem do outro ou não quer? E quando não quer, por que não quer? Por que tantas divisões? Por que tantos problemas de relacionamento? Por que tantos vícios ocupando lugares? Vício da insensibilidade, o vício do álcool, das drogas e tantos outros. Nós queremos crescer também neste tempo. Não desperdicemos, com certeza poderá ser útil para nós. Temos mais aí? Tá aí, temos pessoas de Imbituba que estão acompanhando conosco. O meu irmão lá da Barbacena, o Aguinaldo, também está assistindo aqui conosco. Sandra Cunha, a Nina Rodrigues ali de Imbituba, o seu Jorge aqui do nosso CPC também nos acompanhando. As pessoas, tem gente aqui, a dona Laíta, dizendo que tem pessoas de Itajaí que está nos assistindo agora também. Lembrando também, padre, que o movimento de irmãos que fazia aquela missa com a coleta de alimentos, continuou esta coleta. Esta semana a coordenação organizou um movimento, está indo nas casas buscar as cestas básicas com os nossos casais encontristas e deverão esta semana ainda fazer a distribuição naquelas famílias que estão cadastradas conosco. Então tem vários casais nossos e outras pessoas que estão se oferecendo a sua cesta básica, e o nosso pessoal está indo lá buscar para poder fazer essa entrega. Então aquele pequeno gesto que a gente pode fazer, nós temos que dar continuidade. Eu acho que a esperança, ela também só sobrevive se a pessoa está bem consigo e bem alimentada. Nesse tempo difícil em que muitas pessoas perderam o seu ganho, servi-los, alimentá-los, alimentar o seu corpo, vai fazer com que eles possam também alimentar o seu espírito. Exatamente. E é a força que nós podemos e devemos dar. E como orientador espiritual do movimento de irmãos, eu vale-me neste momento também para lembrar, né, a esperança que deve ter no coração de cada casal, de cada encontrista, de cada pessoa que continua perseverando. Hoje tive a graça de conversar, mesmo que brevemente, mesmo que bem afastado do senhor Arão, e ele está bem com esperança, e o seu Arão tem uma grande história de movimento de irmãos. E nós queremos que os casais, que as pessoas viúvas, continuemos firmes. Firmes porque se a missão é árdua, Deus não nos deixa só. Jamais. E quero trazer presente também a pessoa da Nadir do Raimundo, que coordena o nosso grupo de oração da Renovação Carismática Católica. Amanhã, ao meio-dia, a Nadir estará fazendo a cirurgia do joelho em Uruçanga, precisa ser urgente. Queremos orar para Nadir, orar pelo Paulo, que o Arnaldo falou, marido da Marli, que também fez cirurgia da coluna. Trazer presentes todas as irmãs do Asilo Santa Isabel e os moradores aqui do asilo, bem pertinho da nossa matriz. Trazer presente o Lúcio e a sua equipe de trabalho, especialmente o seu irmão Estevão, que continua fazendo o que é possível aqui na nossa reforma da matriz em Magalhães. Também trazer presente o Schauener, o pintor, que está continuando a pintura interna, está ficando muito linda. Aliás, a capela do Santíssimo
devemos ter o trido pascal já tê-la funcionando e trazer presente a sua realidade. Você que está vivendo hoje, você que tem atravessado dificuldades, tem enfrentado problemas graves até, quem sabe. Casais que estão achando muito duro, muito difícil essa convivência meio que forçada, meio que muito grande, longa, prolongada, mas os compromissos matrimoniais também são provados também são testados nesses momentos. É a provação que passa pelos casais, mas também passa pela vida do padre, da religiosa, do celibatário, de todos. Mais alguém? Sim, a Ivonete Virgílio Jacinto está pedindo para que a nossa oração se estenda também para a Dona Mariazinha, que está completando 80 anos. Ela faz parte do nosso coral, da Legião de Maria aqui da nossa paróquia também. Sim, Dona Mariazinha, depois a senhora faz a festa. A senhora tinha combinado tudo direitinho. Hoje, neste ano, muitas festas serão possíveis ser transferidas, querida. Feliz aniversário. Obrigado pela sua participação contínua na igreja. E firmes, que vá pensando para depois desta tempestade grandiosa passar, a senhora poder celebrar e festejar também os seus 80 anos. Parabéns! Jaqueline Lúcio Costa de Bituba, Peterson Nascimento, a Fátima Tomás do Bairro Progresso, temos a Bruna Fernandes Pereira de Braço do Norte, a Raquel que está nos acompanhando aqui, temos um pedido de oração que a Simone está fazendo pela recuperação da Jussara. Especifica aqui quem é a Jussara, mas vamos estender a nossa oração aqui também. Vamos ver se o pessoal pede oração para todos os casais do movimento de irmãos, para as pessoas doentes. Aqui também estão pedindo oração para um pai falecido de 81 anos. A Nádia Bus também está acompanhando conosco aqui. E o pessoal vai interagindo, vai passando a sua mensagem. Coloque a sua intenção, porque nós vamos fazer a oração em todas as intenções, aquelas que nós conseguimos ler e aquelas que estão no seu coração, aquelas que você colocar aqui. Essa oração tem que se estender para todos vocês. Com muita fé, vamos superando os obstáculos, crendo que somente Jesus, neste período em que Ele nos mostra a dor humana, a dor de ser traído, mas também nos mostra a esperança de vencer todos os males, de vencer o maligno que age em cada ser humano. Jesus supera esse obstáculo e cumpre a sua missão e nos convida a fazer o mesmo, Padre. Superar as nossas fraquezas, superar aquilo que nos coloca para baixo e fazer com que realmente tenhamos uma ressurreição, nos transformando em pessoas novas, moldados a este Jesus que tanto nos ama e que tanto nos ensina a amar. Amém. Trazemos presente todas essas intenções e vamos orar aquela oração que tantas vezes nós fazemos na missa da saúde. Eu costumo fazer na grande maioria das missas, pedindo que o mal do coronavírus, mas o mal também que o acompanha, os aproveitadores através do comércio, aqueles que estão lá explorando, aumentando os preços de maneira assustadora, aqueles que são atingidos pelo egoísmo, quando quiseram encher-se de máscaras, de álcool gel, não sabendo que a proteção exclusiva não resolve. A proteção precisa ser para todos. Trazemos presente também aqueles que se esquivam de ajudar os irmãos e de fazer o bem. Trazemos presente até aqueles que querem se valer neste momento para levar vantagens políticas, ideológicas ou sei lá de quê. Triste, né? Mas Deus é maior. O bem sempre vence o mal. A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs.
É mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo teu próprio veneno. Meu Deus, eu creio, adoro, espero, amo-vos, peço-vos perdão pelos que não vos creem, não vos adoram, não vos esperam e não vos amam. Nós queremos orar, então, este mistério do terço da Divina Misericórdia. Nós temos gente de concórdia pedindo também oração. Oração pela Deroti, irmã do Derossi, que é regente do nosso coral, e da banda Carlos Gomes, que está completando 138 anos. Né? Estão pedindo mais orações aqui também. A Cristiane da Silva Cardoso, a Juliana de Jesus, pela Jussara de Jesus, que está hospitalizada. A Jussara é aquela nossa grande amiga, moradora tanto tempo aqui, um bom tempo, mas agora já mora mais há um ano em São José. Ela passou por uma delicada cirurgia do intestino essa semana. Nossa oração por você, Jussara, pela sua família, pelos profissionais que te tratam. Tudo vai dar certo. Conte conosco com a nossa oração e a nossa bênção. Oração pela família Ferreira, de Arlete Ademar Ferreira, que está ouvindo em Concórdia. A Elizabeth Cascais Mendes, o Taco. A Leonilda Reppers Rocha. A Cristiane Palma, que está aqui nos acompanhando também. A Raquel está pedindo oração pela sua filha e pelo seu genro. Então tem muita gente pedindo oração. Neste momento a gente sabe que realmente todos precisamos de oração. Oração para nos renovar a esperança, para nos alegrar, para nos colocarmos ao lado deste Jesus ressuscitado, nos colocarmos firmes para vencer mais este desafio. Amém. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão.
Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, Jesus, eu confio em vós. Muito obrigado por você que olha esse terço também, por você que usa da palavra de Deus, olha o terço de Nossa Senhora, por você que faz a diferença também em tempo de Covid-19. Estamos caminhando para o final da nossa oração e eu quero lembrar que amanhã, quinta-feira santa, 19h30, Santa Missa, para você assistir também, a partir das 19h30, desde a nossa matriz. Amanhã contaremos com a bênção dos músicos Andrei e Edgar, para a nossa missa da instituição da Eucaristia. E aos familiares da Isis de Bem, aquela jovem mãe que faleceu vítima de câncer na última semana, aos 33 anos, nós teremos a missa de sétimo dia, com duas pessoas representantes, inclusive da Isis. Então, a missa de sétimo dia amanhã, com o mínimo de pessoas possível, estaremos celebrando a missa da instituição da Eucaristia, seguida de um momento de adoração ao Santíssimo. Adoração ao Santíssimo Sacramento. Quinta-feira santa. Sexta-feira da Paixão, a celebração começa a partir das 15 horas. Este ano sem beija-cruz, este ano sem lava-pés na quinta-feira santa, este ano sem procissões, nós faremos como é possível. Faremos como possível. Sexta-feira santa. Sábado de aleluia, com a renovação das promessas do batismo, a Santa Missa do sábado novo, inclusive acendendo o sino pascal, que lembra a presença do Cristo ressuscitado em nosso meio, a partir das 19 horas. E no domingo de Páscoa, nossa Missa da Saúde, no dia do Senhor, no dia da Páscoa, a partir das 18 horas, com bênçãos e graças especiais também para cada um de nós. Temos mais pedidos? Temos a Miriam de Oliveira Medeiros, a Helenita Goulart, professora aqui do Anagondim, que já foi um casal que já residiu aqui no Magalhães, ela é encontrista do Movimento de Irmãos, hoje residem na Laranjeiras. Eles trabalham lá pela Capela de Laranjeiras. A Bruna Fernandes Pereira, que pede oração para uma grande amiga dela, que é enfermeira e contraiu o Covid-19. Então, oramos também por esta enfermeira que contraiu o Covid-19. O Mário Giovanni e a Isabel, ali da Santo Anjo. A Fátima dos Reis Valério, coordenadora do Movimento de Irmãos. Vera Lúcia Geraldi. Sayonara Rebelo. A Nina Rodrigues, o William de Amorim Virgílio, filho do João Batista, que canta no coral e eles fazem parte do Terço dos Homens aqui conosco. A Regina Isabel Nunes, Sandra Cunha e assim vai, a Vera Lúcia Geraldi. São muitos os pedidos, a dona Didi. Vamos ver quem mais temos aqui. Dona Didi, então já manda um abraço também para o Flavinho. Isso. Flavinho, querido, sossega, não pode ficar andando de ônibus para lá e para cá nesse tempo, hein? Tudo proibido, Flavinho, mas daqui a pouco já passa, querido. Deus te abençoe. A Preta Plácido, que é a esposa do Gervásio, casal coordenador diocesano do Movimento de Irmãos. Um abraço a Preta e o Gervásio. Olha que os desafios começaram grandes este ano, mas serão vencidos. Se Deus quiser, com Deus no comando, venceremos. Valdeci Carvalho,
como são muitas as pessoas que estão aqui pedindo orações, e nós informamos que compartilhem este momento de oração, assim como outros estarão disponíveis também no nosso canal do YouTube. Entre no YouTube, pesquise por Paróquia Magalhães, se inscreva, e você pode compartilhar este momento de oração, tanto no Facebook, quanto no YouTube, com todos os seus amigos, com todas as pessoas que necessitam dessa oração. Muito bem, então a inscrição no YouTube facilita até as nossas transmissões, né, Arnão? Isso. Hoje a nossa paróquia já consta com mais de 100 inscritos no canal, mas para que a gente possa fazer transmissões ao vivo pelo YouTube usando um smartphone, nós precisamos atingir pelo menos 1.000 inscritos no canal. Por isso a gente pede a colaboração do povo de fé. Compartilhe esses vídeos, compartilhe, se inscreva, peça para os seus amigos se inscreverem. Vamos fazer um movimento na nossa paróquia para que todos os nossos paroquianos que acessam as redes sociais possam se inscrever e participar destes momentos conosco. Mesmo quando voltarmos a estarmos juntos novamente, também são momentos importantes que a gente pode ter. Eu entendi, se puder ser transmitido pelo celular assim. Então, a partir desse momento, de repente, com duas pessoas ou dois aparelhos celulares, dois smartphones, essas transmissões via Face e via YouTube poderão ser feitas simultaneamente? Sim, com dois smartphones podemos fazer a transmissão simultânea nos dois canais. Aqueles que não têm Facebook conseguem visualizar pelo YouTube. Olha só, então só falta 900, né? Estamos perto. Já tem 100. O não nós já temos, como diz o outro. Mas não, isso nós começamos em 4 dias, Pato. Pois é. Em 4 dias chegamos a 100 inscritos, estamos bem contentes com isso. Ah, que bom que você lembrou isso. Eu fico tão contente de ver que tantas pessoas estão se valendo dessas ferramentas agora, né? E fazendo o bem acontecer através delas. A paz chega, a bênção chega, o contato, o relacionamento chega de maneira diferente, mas acontece. Não podemos fechar as portas da igreja jamais. Isso. Não podemos fechar as portas da Eucaristia jamais. Olha onde nós atingimos, Padre. Aqui nós temos o Valdo e a Elisa. A Elisa é prima da minha esposa, da Carla. A Elisa também está fazendo tratamento de um câncer de seio igual a Carla. E eles estão nos acompanhando aqui, direto de Biguaçu, onde eles residem, lá na Grande Florianópolis. Tudo bem, são. Que bom. Elisa e Carla e todas as demais mulheres e homens que lutam contra o câncer, coragem. Coragem, ânimo. Tudo vai dar certo. Deus é maior que todas as enfermidades. E eu convido hoje para a bênção final. Eu quero pedir para o Arnaldo filme lá no final da capela, para a gente fazer este momento vendo lá as lindas imagens, fotos que temos de Jesus Misericordioso e de Santa Faustina. Um domingo após a Páscoa, nós celebramos, instituída pelo então Papa, hoje São João Paulo II, a festa da Divina Misericórdia. E Santa Faustina, que esta linda foto nos lembra, este lindo quadro, pôster nos lembra, ela se auto-intitulou a Secretária da Misericórdia. E com esta linda estampa, pintada segundo a sua recomendação, nós percebemos que a misericórdia de Deus é infinita. São grandes os pecados da humanidade, especialmente daqueles que se rebelam contra o projeto de Deus. Mas a misericórdia de Deus, minha irmã, meu irmão, é maior. Por isso que o perdão faz-se necessário na vida de todo cristão, na vida de toda cristã. Busquemos este tempo para nos reconciliar com Deus e com os irmãos. Amanhã, 19h30 horas, temos um encontro via Facebook da paróquia Nossa Senhora dos Navegantes, do bairro Magalhães, em nossa querida cidade de Laguna. Somos diocese de Tubarão, em tempo de missões populares que estão acontecendo nas casas de muitas pessoas do bem. Missionários, missionárias ou não, sendo uma comunicação de Deus. Convido você a abrir sua mão para Deus,
O Senhor esteja conosco. Ele está no meio de nós. A nossa proteção está nas mãos de Deus Pai, que fez o céu e a terra. Senhor Jesus Cristo, ouvi a nossa oração, que chegue até vós o nosso clamor. O nome do Senhor seja bendito, agora e para sempre, na intercessão de Nossa Senhora dos Navegantes e de São José, na intercessão de Santa Faustina, Maria Kowalska, de Santa Dulce dos Pobres, de São Sebastião, de São Roque, de São Valentim, da bem-aventurada Albertina, dos arcanjos Miguel, Gabriel e Rafael, dos anjos e santos de nossa devoção. Ancorados pela palavra de Deus, que o Senhor nos abençoe e guarde. Volva o seu rosto e se compadeça. Volva o seu rosto brilhante e nos dê a paz. Deus Pai nos dê a sua bênção. Deus Filho, a saúde do corpo, da mente, do Espírito. Deus Espírito Santo, a luz para conduzir os nossos passos, abençoando-nos o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Amém. A todos, muito obrigado. Eis-me aqui, Senhor.